breve, só antecipar para o autor o sentido de algumas das nossas emendas. Acho que o projeto ele é meritório. A gente está no meio de uma situação de pandemia, onde a circulação pelas cidades está muito restrita. Isso, evidentemente, tem impactado a saúde mental de muita gente, além do próprio pânico de contrair essa doença, que já levou mais de 70 mil pessoas a óbito no nosso país. Só que a gente tem uma preocupação de que, quando o Estado organiza um portal público para que as pessoas possam ter esse acolhimento, o Estado tem que fazer isso com base em algumas referências, especialmente a referência da regulamentação das profissões e de quais são os profissionais competentes para desenvolver esse tipo de acolhimento. Então, é diferente de um grupo de ajuda, de um grupo de voluntários que se organizem na internet e queiram conversar. Quando o Estado organiza um tipo de acolhimento desse tipo, ele tem que ter um pressuposto profissional, né? Então, a gente fez emendas no sentido de aperfeiçoar o projeto para que essa iniciativa acolhedora do deputado Marcelo Cabeleireiro encontre, através da ação do Estado, um impulso para que profissionais da saúde mental possam oferecer esse tipo de acolhimento, contribuindo, de fato, para a promoção da saúde mental durante esse período tão difícil, não só para o Brasil, mas para o mundo inteiro, que é o enfrentamento dessa pandemia. Não discutir, presidente. Deputado Valdeque Carneiro.